Você é meu mapa. Na farmácia tem verdinho, ok, ok. Quando eu voltar tem verdinho pra você. Foco na batalha, foco no vazio. Eu quero ver, eu quero ver. Sangue. Eu quero ver, eu quero ver. Sangue. Que vai escorrer. Sangue. Se matem, cara, essa porra é um caldeirão. Caralho. Vem na conta de Cristalli, 3, 2, 1, não. Você vai morrer, isso é o eco, ou é um efeito falante. Somos altos, por isso que nós somos falantes. Mas eu tô aqui, sempre contando com a minha consciência. A plateia quer que eu te mate, é igual um rádio, estamos na mesma frequência. Ah. Ou talvez a gente esteja na diferença. Não esqueça, meu parceiro, que hoje é terça-feira, é minha mesma trincheira. Então aprenda, parceiro, que agora eu vou ter que brindar com champanhe. E se eu grande, eu já nasci pequeno, porque eu não saí grande da minha mãe. Mas ela que te criou e te alimentou, por isso que nesse seu tamanho você chegou. Mas eu tô aqui, lembro de Adão e de Eva. Mas aprenda dentro de casa que quanto maior você é, maior é a sua queda. Mas pode ser, então é mais alto que eu vou chegar, porque eu fiz acontecer e também não posso falar sobre tudo que eu fiz, tudo que eu faço. E tudo que eu faço bem, porque na verdade eu sou fruto do que eu faço, não fruto do pecado de alguém. Você entende, cê quase juvante. João e o pé de feijão teve que pegar nos ovos de ouro pra ver que o abraço da mãe é mais importante. Sabe por quê? Agora eu avanço igual o Neymar cortando pro lado, cê não afoga o ganso. 3, 2, 1. Suave, bem calmo, eu volto com beat, mesmo assim bem lento. Não tem problema, porque passa o tempo. E você morrer e eu matando é um passatempo. Então fechou, parceiro, porque agora eu vou chegando. Até porque eu trampei na minha mão, ela já tem calo. Porque você falou sobre João, pé de feijão. Não viu o canto do galo do João e o pé de barro. Não, mas eu tô aqui, eu te bati. Por isso mesmo que eu sou MC. Não era o João do Cantagalo, mas se é questão de galo, é a rinha de MC. Pode ver que essa é minha parada. Cê pode ser João, só não pode dar o pé na sua quebrada. Eu não dou pé na minha quebrada, na quebrada eu faço festa. Até porque a gente celebra no dia de Jesus. Se for o Cantagalo, não se esqueça que vão negar três vezes quando o campeão da batalha for pra cruz. Então pai, é dessa maneira que eu faço, porque é a diferença da ter a frustração. Porque se for pra ter esse fim triste, eu tô me abstendo de ser o campeão. Demais, vamos representar, certo, mano? De verdade. Só o tanto de pessoa que tem aqui, mano. Se a gente for de verdade um contra o mesmo, o bagulho a gente faz acontecer, certo? Aê, muito barulho pra quem gostou das rimas do Sprats! Diferentemente, barulhos pra quem gostou das rimas do NASA! Faz uma série, tudo que vai! Vai, puxa aí, mano. Ah, porque você é romântico, hein? Fortalecer a rapaziada. Ô, fortalece o vai chegar, batalha. Vamos pro alto aí, cara. Pega a mochila aí, ó. Tem vários vídeos já. Vamos pro alto aí. Levanta a mão aí, família. Eu posso? Vai lá. Pode falar. Era uma vez um brinde. Vai lá. Jogador ou artista, escolhe o que pode virar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? É a vida que eu quero, é vida que eu nasci pra ter. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Pode crer. Rizale 3, 2, 1. Eu sei que a gente não escolheu o rap que nos escolheu. Mas fomos selecionados dedo a dedo. E não sei se foi por Deus ou se ele me escolheu. Na verdade, aqui não é desenrola. Eu sou aposta no jogo do rap que deu certo com a putação zero no cartola. Calma, meu mano, que te bateu, filho. Por isso você é meu amigo. Calma, plateia. Que eu bato agora nesse indivíduo. Sabe por quê? Eu tô aqui, isso aqui é meu abrigo. Eu escolho o rap e ele me escolheu. Porque igual a Deus, nasci escolhido. Só que no rap eu também fui abrigo. O rap também foi o meu abrigo. Nós dois estamos junto e convicto e invicto. Não portamos invicta, mas eu tenho meu pulso. Enquanto você tá falando, se emocionando, você tá morrendo, yeah. Adulto. Mas eu te bato, por isso que eu causo fim. Nunca perco pra você, eu sou invicto porque sempre perco para mim. Mas calma, que agora eu te convenço. Se eu sempre perco pra mim, é de mim que eu sempre venço. Olha o que você já escutou, a
Amiri, não sei se escutou, mas o beat, ele veio comigo enquanto você palpitou. Você falou que portava o Invicta e falou que você tava invicto. Na verdade, eu cheguei no nível pique Amiri porque eu só compito comigo. Cê tá competindo, não vem de compitom. Cê acha inteligente por ciência de computação. Mas calma, pode ver, agora eu faço de racho. Sua cara é o racho, você nem invicta, não defende o Cássio. É bem fácil, eu não sou Cássio, a sua cara que eu racho. Eu não tenho mestrado em computação e TI, mas eu sei vender fácil. É porque da onde a gente vem, o que a gente faz, o que a gente vê. Tudo que eu vivi, eu pude ler e escrever. Mas eu tô aqui, trazendo a flor de lotes e a faz de olhos. Você pode vender bem, só não pode portar sua vinda nos olhos. Sabe por que eu tô aqui? E eu sou feroz porque antes de sermos Bird Box, nós já éramos do Beatbox. Você tá no caldeirão, é licença pra chegar. Vai matar ou vai morrer? Você tá no caldeirão, aí cê tem que respeitar. Cê vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Eu tenho minha tutela, mas no seu conselho tutelar. Eu sou tipo Júlio, aonde você estiver eu vou instalar. Mas os meus dedos igual Thanos eu vou instalar. Você é a NASA, eu sou tipo Robin, aonde você quiser eu vou estelar. Calma, parceiro, que eu vou te explicar. E agora só a burguesia um dia conhecerá. Então eu explico por você, na verdade meu parceiro, que hoje eu calço seu fim. A NASA era conhecida na burguesia, conhecida na favela por causa de mim. Minha rima agora é a consciência. Eu tô estudando a sua cela, seu organismo NASA, você não é ciência. E eu faço minha rima, agora você não me viu. NASA, você era uma estrela, só que o seu Silent caiu. Não, eu não sou Silent de caiu, eu faço seu Silent Hill, mas você sabe que se eu sou gigante, não toca pedra, pique dave caiu. Porque eu não sou o Jim Carril. E na verdade perdeu as ideias. O seu sinal da Jim caiu. Você me entende? Essa que a miragem, ele queria ser Silent Hill. Saiu com medo que era coragem, nunca comprou. Olha como que eu faço a minha rima. Seja coerente, você não é Silent Hill. De Hill, eu sou Larry. Ele sabe da onde eu sou. Sabe que eu boto pra fuder. Eu sou coragem com o covarde que botou a cara e fez os pitbull correr. Como é que eu faço, eles querem aprender. Você quer uma aula? O cão covarde, o estilo cachorro tá pela zona sul. Eu te mato, mano, isso é um fato. Eu tô correndo, você tá parado. Você tá raivoso, você tá ostado. Lógico, eu sou bruto, eu sou bruto. Não conhece? Porque esses caras não sabem da caminhada e eles vêm e desmerecem. O estilo cadela tá lá na sul. Ele não é zona leste, ou idiota. O estilo pitbull é da norte, já ouviu falar do menor do Jota? Aqui é barulho, seus loucos. Tá bom, cara. Bom dia! E aí? Melhor da noite. E aí, família? Da hora, aí? Você vai virar vila, certo, mano? Ficou legal. Ficou legal. Grita com vontade pra quem você acha que ganhou. É o terceiro round, caralho. Aê, por ordem de rima. Muito barulho pra quem gostou das rimas do Sprat. Diferentemente, Caldeirão, barulhos pra quem gostou das rimas do NASA. Levanta uma mão e segura pra quem gostou das rimas do Sprats, que eu vou contar família, aqui, ó. Tamo junto. Quando contar, pode abaixar, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. É isso. 27, guarda isso aqui, não esqueci. Levanta uma mão e segura quem gostou das rimas do NASA. Só mamão, certo? Mamão. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. É isso.